Olá a todos, sejam mais uma vez bem-vindos aqui ao canal. Hoje trago-vos um vídeo de haul de outono. O outono está assim tímido, ele quer aparecer, vem, vai. Portanto, vamos ver se ele vem de vez, porque eu tenho aqui várias peças super giras para o outono. Aqui há algumas peças que eu sentia falta no meu armário, outras que quis experimentar e começar a introduzir nos meus looks. Portanto, acho que vou gostar muito e tenho também aqui várias categorias diferentes, portanto, tenho roupa dia-a-dia, obviamente, mas tenho também aqui algumas peças de desporto que eu acho que vocês também vão gostar. Então, vou começar com a única peça que eu comprei na H&M, porque na realidade eu tinha um vale desconto para utilizar lá porque fiz anos e então já andava a namorar esta camisola, só que achava assim um bocadinho cara, então com o desconto acho que compensou bastante, que é esta camisola aqui às riscas. Assim, vocês vão perceber que muitas coisas que eu comprei neste haul são, para além do rosa, tudo o resto é neutros e coisas assim mais old money style mesmo. Eu ando muito viciada na estética old money e gosto muito dos looks que tenho visto, portanto muitas destas peças também são inspiradas nessa estética e, como vocês sabem, esta estética old money tem assim padrões muito clássicos, como as riscas, que é um padrão que, é assim, está sempre na moda, pode estar um bocadinho menos na moda, outras vezes mais, agora ultimamente tem estado muito na moda, muito tendência, e portanto, eu amei esta camisola, ela tem assim um zíper, é bem quente, bem grossa, portanto acredito que não seja assim aquela camisola que eu vou utilizar no início do outono, mas sem dúvida que nos dias mais frios vou-lhe dar muito uso. Eu comprei no tamanho L, vocês muitas vezes perguntam-me praticamente toda a roupa que eu compro é no tamanho L, por acaso há aqui algumas peças que eu comprei na Zara tamanho M, mas eu depois indico-vos. No caso esta camisola, o M teria servido perfeitamente, ela fica assim um bocadinho larga, mas eu gosto das camisolas assim bem mais oversize, estas camisolas de inverno, até porque depois consigo meter outra camisola por baixo nos dias mais frios, portanto eu gosto que ela seja assim também mais larguinha. E, na realidade, eu até fui à H&M loja física e não gostei assim de muitas coisas e depois no site vi imensas coisas que adorei. A única coisa que me chateia um bocadinho no site da H&M é que, pelo menos antes, não dava para fazer trocas em loja, ou seja, encomendas online têm que ser trocado através dos correios, ou seja, tem que se fazer um pedido de devolução, eles vêm em casa. E assim, é prático, só que eu gosto de ter a possibilidade de chegar à loja e devolver os artigos e ter logo o dinheiro de volta. Bem mais prático nisso, acho que a Zara acaba por ser bem mais prático. Eu até compro mais coisas na Zara do que noutras lojas online de roupa, porque é muito prático a questão da devolução e eu muitas vezes não gosto. Ainda agora, muitas destas peças que vocês vão ver, elas resultaram de devoluções. Portanto, eu fiz algumas encomendas na Zara ao longo de setembro e agora início de outubro e houve muitas peças que eu não gostei, ou porque não gostava da forma como assentava, ou porque não gostava dos tecidos. Então depois fui à loja e troquei por outras peças que vi lá e que adorei. Portanto, eu gosto dessa praticidade e, portanto, vou começar por uma dessas peças que eu não encontrei no site e que fui à loja, vi este casaco que é lindo e fiquei logo muito apaixonada por ele. Este casaco aqui da Zara comprei no tamanho L, ele é lindo, super estruturado, tem forro e tem estes botões dourados que, assim, se este casaco não é a estética old money pura e dura, então eu não sei o que é, porque ele tem um corte muito clássico, com os botões assim também super clássicos em dourado, portanto amei. Uma coisa que eu gostei muito nesta coleção de outono e inverno da Zara foi que eles tinham muitas peças assim, jaqueta, assim casaquinho, com um corte reto, que eu acho que dá assim um ar super sharp, super elegante. Eu gosto muito de coisas, de casacos com um corte cintado, acho que favorece muito. Mas acho que estes cortes assim retos também fica muito bonito, muito elegante. Depois comprei este cinto aqui da Zara, ele é super bonito. Ele, na realidade, eu já o tinha visto o ano passado, porque eles o ano passado tinham um cinto muito parecido a este, que eu coloquei na minha wishlist do site, só que depois quando eu ia a comprar ele ficou esgotadíssimo e nunca voltou. Portanto, eu este ano assim que o vi comprei logo. Este cinto aqui é uma peça super cool para utilizar assim com casacos mais largos, mais sem forma,
coloca-se este cinto aqui na zona da cintura e fica logo um look muito mais elegante, muito mais feminino, muito mais até poderoso. E eu queria já há algum tempo e, portanto, desta vez comprei já para não ficar escutado de novo, não é verdade? Ah, e este cinto tem três tamanhos, o 80, o 85 e o 90. Eu tive que experimentar em loja o 85 e o 90 e acabei por preferir o 85. Porquê? Porque eu acho que estes cintos ficam muito mais giros quando não sobra muito cinto, sabem? Porque ele, como não tem aquela fivelazinha que prende, quando ele fica um bocadinho mais largo, fica isto solto, e eu acho que perde logo o propósito do cinto. Portanto, este 85 fica assim mais ao tamanho. E uma das peças que eu comprei online em promoção foi este blazer, que eu estava aqui a tentar ver o preço dele antes e depois, exato. Portanto, este blazer aqui, ele era 49,95€ e eu paguei 25,99€. Eu vou ter que ver aqui alguns preços no telemóvel porque eu não me lembro de cor. E então é este blazer que é assim, o básico dos básicos, um blazer preto, assim um bocadinho mais oversized. Ele tem forro, é assim, é super bonito, uma peça básica que vai ficar sempre na moda e que vai ser sempre um essencial no armário. Eu comprei no tamanho L, lá está, ele tem assim um corte um bocadinho mais oversized, mas era mesmo esse o objetivo, até porque eu já tenho vários blazers assim um bocadinho mais estruturados e gosto muito também desse estilo, mas queria assim um, realmente um bocadinho mais oversized, um estilo assim mais, um bocadinho mais relaxed. Depois comprei aqui esta saia calção, assim diferente, parece uma saia, mas na realidade é um calção, achei giríssima, fica super gira no corpo e é muito confortável. Ela tem assim um tom que eu acho super atonal, eu nem sei bem classificar se isto é um verde frio, se é assim um cinzento esverdeado, não sei bem, se caso sou eu que vejo verde nesta saia. Digam-me como é que vocês diriam que é a cor desta saia. Mas enfim, acho que é super outonal e vai ficar sem dúvida muito bem com os colares pretos, uma bota preta, acho que vai ficar mesmo, mesmo giro. Depois, também ainda destas promoções que eu consegui encontrar no site, na aplicação da Zara há uma aba de preços especiais e de vez em quando aparecem lá peças mesmo muito boas, básicas, a preços super acessíveis. E portanto, eu encontrei lá estas calças perfeitas, calças da Alfataria, assim um bocadinho à boca de sino, que eu amo, são clássicas e utilizo muito no dia-a-dia para o trabalho. E elas eram R$29,95 e ficaram por R$15,99, são muito confortáveis, ficam super bem no corpo. Portanto, uma mega dica que muitas vezes nessa aba de preços especiais há realmente achados ótimos. Agora, entramos aqui na secção dos rosinhas, porque, assim, se eu tivesse que definir o meu estilo, é neutros e cor-de-rosa, portanto, e assim era perfeito, uma closet com neutros e cor-de-rosa estava ótimo. E, portanto, eu vi lá em loja este casaco, lindíssimo, super bonito, ele tem, assim, estes apontamentos, assim, num dourado meio rose gold, ele não é, assim, um dourado muito vibrante, eu acho que ele puxa um bocadinho para o rose gold, mas ao mesmo tempo não é o rose gold 100%, não sei bem explicar. E o toque deste casaco é muito fofinho, muito suave. Ele não tem forro, mas ainda assim, como o tecido é super confortável, eu achei que ele resultou muito bem, que eu às vezes não gosto dos casacos sem forro, mas este aqui é bastante suave. E este casaco aqui eu também comprei no tamanho L. Depois, também, ainda na onda dos rosa e dos básicos, não básicos porque são cor-de-rosa, comprei esta camisa, rosa chiclete, rosa barba, que eu amei, tem um tecido super suave. Esta foi uma das peças que eu comprei em M, porque achei ela realmente demasiado oversized, sabem? Estava assim, não era aquele oversized normal, era tipo dois tamanhos acima. Então esta camisa aqui eu preferi comprar o M, que eu acho que resultou muito melhor do que o L. E a outra peça que eu também comprei o M em vez do L foi também esta camisa acetinada linda, que ela vai ficar incrível com a próxima peça que eu vos vou mostrar, que é muito gira. Ela é assim um pérola, tem um toque super suave, os botões são assim também com um degradê muito bonito e eu gostei muito dela, achei muito clássica, super perfeita para os looks de escritório. Depois, esta foi uma das peças que me fez ir à Zara mesmo experimentar, porque eu queria muito uma saia comprida de inverno, porque eu normalmente de inverno acabo por usar só vestidos e eu gosto muito efetivamente de utilizar saias, principalmente no verão, e eu acho que é algo que eu nunca me habituei a usar, mas eu acho que iria resultar super bem, portanto foi esse o meu pensamento, por isso é que eu queria uma saia assim mais de inverno.
Então, eu encontrei esta aqui no site que ela traz, este cinto, que é muito giro. Não sei se vou usar, não sei se é bem o meu estilo. Eu acho assim um bocadinho mais burro, sabem? E eu acabo por não utilizar tantas coisas assim mais burro. Mas eu acho que vai ficar lindo esta saia com a camisa assinada que eu acabei de vos mostrar. Um blazer e um saltinho ou uma botinha preta, acho que vai ficar incrível. E portanto, isto era uma das coisas que eu queria introduzir agora no meu armário de inverno, que é saias compridas e saias de inverno, porque eu só tenho aquelas saias mais curtinhas, que eu gosto também imenso, mas acho que estas depois acabam por se tornar mais versáteis para looks dia a dia, para looks de dia até noite, ou seja, aqueles looks que temos de começar a usar de dia, mas depois trocamos assim um acessório ou a terceira peça e que fica um look de noite. E por último, da Zara, novamente, também achado dos preços especiais, encontrei lá estas duas camisolas, que assim, têm um toque super suave. Deixa-me ver aqui o preço delas. Portanto, elas geram R$25,95 e ficaram por R$12,99. E são então... Ai, isto aqui está com penas. E são então estas duas camisolas básicas. Elas são exatamente o mesmo modelo. Comprei esta aqui em branco perla e esta aqui em castanho. Tem um tecido super confortável. São assim mais, um bocadinho mais oversize, portanto... dá para utilizar perfeitamente depois também uma camisola por baixo, caso seja assim um dia de muito frio. E são assim um básico essencial, estas camisolas, este género de camisolas nunca vai sair de moda, portanto, lá está. Estas são as peças que vale a pena aproveitar quando estão em saldos ou em promoção, porque são peças que vão estar sempre na moda, não é aquela compra impulsiva pelo preço que vocês nunca mais vão utilizar. E por último, da parte assim que eu diria de moda, porque depois só tenho aqui roupa de treino e um pijama para vos mostrar, comprei então estas calças de ganga na Stradivarius. É assim, eu desisti oficialmente das calças de ganga da Zara, já encomendei várias, não gosto de nenhuma, sinto que estou num colete de forças, nada fica bem, os números são esquisitos. E aquelas que eu fiquei da Zara, a maior parte delas que eu tenho assim mais recentes da Zara, acabo por não utilizar muito porque elas são mesmo um bocado desconfortáveis, apesar de me servirem. Então eu desisti das calças da Zara, tentei ainda encomendar algumas, mas depois fui devolver. E decidi que tinha mesmo que experimentar em loja, porque eu pelo menos tenho muita dificuldade em encontrar calças de ganga que gosto comprando online, sinto que nunca acerto. E então fui à Stradivarius e experimentei alguns modelos e este foi o que eu gostei mais. Elas, acho que... eles agora mudaram a nomenclatura, mas eu acho que isto é o modelo da calça. Portanto, eu acho que são as D92 Straight Wide. E elas são bem confortáveis, não são demasiado justas nem demasiado à boca de cima. Portanto, são perfeitas, são mesmo straight. E elas têm um bocadinho de elasticidade, portanto, são bem confortáveis. Agora, de pijamas, comprei... Quer dizer, pijamas, é só um pijama. Comprei este pijama aqui. Super bonito, da Woman's Secret, que eu amo as coisas da Woman's Secret. E entrei na loja e gostei imenso deste pijama. Eu tenho uns pijamas deste género, assim, tipo meio camiseiro, também assim assinados, e eu adoro, são muito confortáveis para dormir. Mas os que eu tenho são assim um bocado mais básicos. Tenho um azul e tenho um bege, um azul escuro, assim quase preto, e tenho um bege. E não tinha assim nenhum padrão, eu achei este muito bonito, tem assim um padrão com preto e rosa bem fofinho. E agora, para terminar, vamos para a roupa de desporto, que é toda da Osho. Então, eu recentemente, eu já não ia à Osho há muito tempo, eu recentemente, há uns meses, fui lá comprar assim um daqueles conjuntos para andar por casa, porque eu não tinha nada assim de loungewear confortável, andava assim com roupa de ginásio ou com um pijama sempre em casa, e queria realmente ter uma roupa de loungewear, ou seja, para estar confortável em casa, por exemplo, em teletrabalho, etc, que não fosse pijama, mas que também não fosse desporto, mas que também não fosse desconfortável, sabem? E então encontrei na Osho e assim, fiquei apaixonada pelos tecidos, gosto muito daquilo que comprei lá, e portanto decidi experimentar também alguma da roupa de desporto deles. E portanto, a peça estrela que me fez mesmo fazer esta encomenda foi estas calças assim à boca de sino, que são só a coisa mais linda de sempre, ficam super bonitas no corpo, favorecem imenso e são extremamente confortáveis. Eu estou assim louca para ir treinar com elas. E depois acabei por comprar o conjuntinho, comprei... na realidade, isto não é um conjunto oficial, portanto, eles têm vários modelos diferentes de calças, de tops, etc.
E eu acabei por fazer este conjunto que achei que ficava tudo bem e era tudo o meu género. Portanto, comprei este sutiã de desporto que ele tem copas e atrás ele é cruzado, também é super confortável. Comprei este topzinho para utilizar por cima. Eu consigo utilizar as calças só com o sutiã de desporto, mas por vezes não me sinto confortável. E então decidi comprar também este top por cima, caso não esteja confortável ou caso esteja um bocadinho mais frio. E por último, comprei o casaco, que é este casaco assim, com o fecho até cima, sabem? Portanto, para ir até ao ginásio basta-me colocar todo este conjunto, uns ténis e está feito. E a sério, malta, a questão é os tecidos da Osho. É que sim, são tão suaves, tão confortáveis. Se vocês, tal como eu, já não iam à Osho há imenso tempo, experimentei passar por lá e sentir alguns dos tecidos, porque eu realmente fiquei fascinada e apaixonada pelos tecidos que eles andam a utilizar. E malta, foi tudo para o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Já sabem, se gostaram do vídeo, deixem gosto, deixem lá em baixo o vosso comentário. Subscrevam ao canal e ativem as notificações para ficarem a par de todas as novidades. E nós vemos no próximo vídeo. Um grande beijinho! Tchau!